Vou começar agora, eu vou começar agora. Tamo aqui, galera, aí, no modo galerinha. Praga. Modo Praga, tá ligado? E aí, modo Praga, modo espião, caralho. É, junto com a galera. E aí, galera? Beleza? E aí, beleza? Fiquei pro próximo hard. Ah, você ficou pro próximo hard, é? Ele tá jogando modo espião aqui, o clã tá de um lado contra uns malucos que eu não faço a mínima de quem seja. Quem que é o 2 que morreu aí? Eu. Não sei. Tem que dedar mesmo. Tem que ser dedão bom. Tem que ser 16. Tem que ser dedão. Eu coloquei 7 rounds porque, tipo, se os caras ganhar, né? Travou aqui. Eu ah, tomei erro, mano. Oxi, pá. Vai tomar no cu. Ah, se fuder. As ideias. Tomei erro da onde aqui, ó. Essa merda aqui toda bugada aí. O que que eu falei? Essa porra tava bugada. Falei. Você vê aí, ó. Né? Tomei erro do nada. Muito bom. Delícia, mano, delícia. Não, nós começamos a gravar aí, ó. Olha a parte, né? Eu falei que essa porra tava toda bugada, não falei? Então tá aí, ó. Erro, né? Pronto, gravei o modo praga pra vocês aí. Modo praga tá gravado aí, ó. Valeu aí, galera, por ter participado do vídeo comigo aqui, né? Sim, essa bosta aqui, infelizmente, tomei erro, né? Quem virou? Eu. Falou aí pra vocês, falou.